Olá, meus amigos, estamos de volta aqui na TV Impacto, trazendo um assunto muito interessante, principalmente para você que é usuário do nosso Aeroporto Internacional de Santarém. Presidente do Sindicato dos Taxistas, seu Antônio, está aqui, porque todo mundo sabe, e se não sabe agora eu vou informar, existe uma cooperativa de táxis que presta o serviço para quem chega ou para quem vai para o aeroporto, tá? Bem, hoje estamos aqui para falar sobre essa situação, porque tem um número limitado lá de táxis para atender a demanda. E, ultimamente, esse número me parece ter sido insuficiente para atender. Com isso, houve um entendimento e agora haverá um apoio através do sindicato à cooperativa para essa prestação de serviço. Senhor Antônio, como é que vai ser isso? Muito bem. Eu, como apresentador Oswaldo, mais uma vez é um privilégio fazer parte desta família da TV Impacto. Pois não, é bom. Para nós é uma satisfação fazer essa divulgação da prestação de serviço que a gente já presta no aeroporto. E a cooperativa não tem o número de carros suficiente para dar assistência a população, aquele que usufrui o táxi. Então ele solicitou do sindicato que houvesse essa possibilidade de aumento dos carros para o aeroporto. E nós entramos em contato com a Secretaria de Transporte, através do Dr. Paulo Jesus, e nos atendeu o nosso pedido. E a gente formou aquele procedimento, chama-se entendimento, sindicato, cooperativa e SMT, para que nós viéssemos tratar dessa questão desses carros, como fazer o procedimento para transferir esses carros para o aeroporto. Então nós já estamos tratando desse trabalho, fazendo a seleção daquelas pessoas que querem concorrer à vaga do aeroporto, e vai ser dia 12 de setembro, este sorteio daquelas pessoas que vão prestar o serviço para o aeroporto. Bem, então vamos só esclarecer bem essa questão. Na cooperativa, nós temos hoje lá em torno de 20 táxis. 20 né? táxis. E a solicitação da cooperativa ao sindicato é para ajudar com quantos táxis? Mais 5 táxis, incluído já com o taxímetro. Sim. Porque chega passageiro no aeroporto, solicita dele um táxi com o taxímetro. Como eles não têm, então isso para eles já é um pouquinho de dificuldade. Eles, porque na cooperativa eles trabalham com taxa fixa, não é isso? Tem uma taxa. Essa taxa deles, ela é baseada mais ou menos pela corrida do taxímetro. Mas muitas vezes chega um passageiro até de um voo de fora do país ou de outro estado e pega um táxi e quer logo seguir para outros locais, né? Então é por isso que eles estão solicitando a questão do taxímetro. Com certeza. É uma forma de melhorar o trabalho do aeroporto. Eu digo uma coisa, presidente. Hoje, quantos taxistas tem em Santarém? Nós temos um total de 672 permissionários, incluindo já os 20 do aeroporto. Agora, com essa ajuda que vocês vão prestar à cooperativa, eles serão transferidos. É essa questão que eu queria ter o melhor esclarecimento seu em relação a como será o procedimento para escolher, dentre 600, os 5 que vão prestar o serviço. Esse sorteio vai ser um sorteio. Aquelas pessoas que tá interessado em fazer parte do grupo do para o aeroporto, ele vai lá, faz a inscrição dele, vai ter o sorteio. Nessa quantidade que está escrito, vai haver o sorteio ao vivo, para a gente fazer uma coisa bem esclarecida. Aquele que foi contemplado vai fazer o procedimento que a cooperativa exige, que é o sistema que eles trabalham lá, que a cooperativa tem o seu regimento interno. Então, esse taxista que trabalha aqui na cidade, que vai ser transferido para lá, ele não vai poder prestar serviço aqui na rua. Por exemplo, eu vou parar aqui no shopping, aqui no Paraíso, vou parar em determinado lugar. Não. O serviço dele 24 horas é para o aeroporto.
Certo. Ele vai largar o serviço daqui e vai prestar serviço para lá. Tá bom. Então, eu acredito que com esse entendimento aí entre todas as partes envolvidas, a população vai ter, então, uma melhor assistência em relação a táxis no aeroporto, uma vez que foi um acordo entre a cooperativa e o sindicato. Com certeza, ele vai ser bem melhor, porque foi um entendimento das três entidades, que é o sindicato, a cooperativa, inclusive com o apoio da Infraero, e a Secretaria de Transporte, que é que ordena o trânsito nosso em Santarém. Ok. Presidente, muito obrigado aí pela sua participação e pelas informações. Ok, muito obrigado. Eu que agradeço pela oportunidade. Eu sempre digo que sou um ouvinte da TV Impacto. É uma satisfação fazer parte dessa família do TV Impacto. Tá muito bom. Obrigado, agradeço, muito obrigado. Deus pois abençoe. E eu aproveito esse gancho aqui, meu diretor Rafael, para dizer que ele citou a TV Impacto e brevemente nós vamos ter um outro espaço através desse sistema da TV Web, né? Com um espaço diferente para transmitir notícias de um outro formato. Então aguarde, você que está acostumado a nos assistir aqui através do YouTube, a TV Impacto, nos assiste através do site do Jornal Impacto, brevemente nós vamos ter aí o Impacto News, um novo formato para informações rápidas em âmbito nacional, local e internacional. Um grande abraço.